E agora sim, tudo preparado para o nosso segundo globo, o sorteio da dupla cena. Bolas posicionadas, valendo! E já temos as 50 bolas girando e sendo embaralhadas dentro do nosso segundo globo para o primeiro sorteio da dupla cena e a primeira bola sorteada, bola preta número 17. Segunda bola chegando, bola verde número 03. Terceira bola amarela número 02. Quarta bola vermelha número 31. Quinta bola verde número 33. E pode ser agora, acredite daí, que a gente sorteia daqui. Sexta e última bola do primeiro sorteio da dupla cena desta noite. Bola rosa número 46. E vamos confirmar então os 6 números sorteados da dupla cena. Hoje, concurso número 2368. Primeiro sorteio, 17, 03, 02, 31, 33 e 46. As auditoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigado, senhoras auditoras. E não esqueça que dentro de instantes você já poderá saber de onde são as apostas vencedoras, ou ainda se o prêmio está acumulado. Tudo isso e muito mais, sempre através do site da Caixa. Bom, eu gostaria de fazer uma observação somente no nosso segundo globo, é que a bola 46 rosa não desceu para o nosso suporte inferior, mas ela foi validada porque ela saiu do globo totalmente. Então vamos lá, nós vamos convidar agora, o nosso sorteio foi validado, e nós vamos convidar a nossa garota da sorte, Tainara, juntamente com a Sandra, da equipe da Caixa, para que possamos então transferir as 6 bolas já sorteadas para o nosso suporte superior e realizar assim o segundo sorteio da dupla cena desta noite. Hoje, concurso número 2368. Muito bem, as bolas estão sendo colocadas no tubo de transferência. E agora sim, a Sandra vai colocar as 6 bolas no suporte superior do nosso segundo globo. Muito obrigado a Sandra, a nossa garota da sorte, Tainara. Enquanto elas retornam às suas posições, nós vamos confirmar então com as nossas auditoras que as 6 bolas que estavam no suporte inferior foram para o suporte superior, possibilitando assim o nosso segundo sorteio da dupla cena. As senhoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigado, senhoras auditoras. Então, tudo pronto para realizarmos o segundo sorteio da dupla cena desta noite. Bolas posicionadas, valendo! E novamente as 50 bolas dentro do nosso segundo globo, girando e sendo embaralhadas para que possamos conhecer as 6 dezenas da dupla cena, segundo sorteio, bola cinza número 38. Segunda bola vermelha número 11. Terceira bola amarela número 22. Quarta bola verde número 43. Quinta bola branca número 40. E pode ser agora, acredite daí, que a gente sorteia daqui, sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena desta noite, bola rosa número 16. E vamos confirmar então os 6 números sorteados do segundo sorteio da dupla cena, concurso 2368. 38, 11, 22, 43, 40 e 16. Senhoras auditoras, as senhoras confirmam os números? Sim, confirmo.
Sim, confirmo. Muito obrigado, senhoras auditoras. E não esqueça que dentro de instantes você já poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou ainda se o prêmio está acumulado. Tudo isso e muito mais, sempre através do site da Caixa.